Olá a todos, eu sou o Paulo Costa, sejam bem-vindos ao meu canal de Alocado. Como podem ver, esta mesa está uma confusão. Estamos aqui, eu e o meu filhote estamos a construir um puzzle. Mas hoje estamos no último dia do ano e eu preciso desta mesa para fazer o jantar. Ou seja, teríamos que destruir todo o puzzle e depois voltar a iniciá-lo. Para evitar estas situações, eu construí aqui esta caixa que vai servir de base para montar puzzles e para que depois os possamos guardar. Por isso, fique por aí e acompanhe o projeto. Thank you.
Cheguei ao final de mais um projeto. No projeto 2 fiz aqui esta caixa que vai servir de base para construir puzzles. A vantagem desta caixa é que eu posso construir o meu puzzle aqui deste lado e aqui tenho divisórias onde posso ter as peças e separá-las pelas cores para ser mais fácil depois construir o puzzle. E depois, outra vantagem é que eu posso chegar ao fim da noite, ainda não ter construído o meu puzzle, coloco aqui todas as peças, fecho a caixa e guardo para o dia seguinte sem ter que estar a ocupar a mesa com as peças. E tem também uma vantagem, que é difícil depois perder também as peças. Espero que tenham gostado deste projeto. Se gostou deste projeto, deixe o seu like, deixe o seu comentário. Se é a primeira vez que está no canal, subscreva o canal, ative o sininho das notificações para poder receber os próximos projetos. Agora vos deixo um grande abraço, até ao próximo ano. Um feliz 2021.